o papo. É bom demais ser você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, cheio de beijo. Só não é bom quando você diz que vai. Puxa, mas o moleiro, mato de ouro, assassino de você. A bandinha de três de calcaia. Você como é que é, garoto? Chega lá. Fica junto que contigo eu me amarro.